Bem-vindos ao canal Moisés Velasco Oficial. Estamos aqui lançando o capítulo 8 da história Amor Perdido. Não te olvides de dar me gusta no vídeo e se não eres suscrito, suscríbase no canal. Vamos com nós a capítulo mais de esta história Amor Perdido. Onde está minha mamá? Dime a verdade, Johnny. Onde está minha mamá? Desculpa, meu amor. Calma-te, sim? Calma, já? Qual calma? Nada. Eu quero saber de minha mamá. Tu mamá, ela... Tu mamá está morta. Que coisa estás falando? Como assim? Como assim que minha mamãe está morta? Johnny! Como assim que minha mamãe está morta? Calma-te, já. Tua mamãe começou a passar mal. Começou a ter convulsões. E os remédios, creio que lhe fizeram um pouquinho mal. E eu... Eu lhe levei ao hospital, mas faleceu. Os médicos, por tu bem-estar, eles me disseram que não te diga nada. Eles me disseram não digas nada a ela, até que ela se recupere e de aí lhe dizes a verdade. Há quanto tempo minha mamãe faleceu? Há quanto tempo minha mamãe faleceu? Johnny! Foi aí há alguns dias destes. Não podes estar jogando comigo. Eu quero saber de minha mamá. Não pode ser. Não pode ser que minha mamá tenha falecido. Não pode ser. Mi mamá no. No puede ser. ¿Dónde ella está? Nosotros ya le hemos enterrado. Yo lo siento. ¿Has avisado a mis familiares? Hemos avisado a todos. Y nadie pudo venir. Tus tíos están en Bolivia, entonces... no dio, entonces... Yo lo siento, ¿me entiendes? Perdóname, mas... no hubo más que hacer. Yo quiero que tú te salgas aquí... de mi casa... Eu quero que te salgas de minha casa ahorita. Calma. Temos um hijo para cuidar. Foi com essas palavras que Johnny me acalmou. Foi através dessas palavras que Johnny me acalmou. E eu tenho um hijo agora. E eu sou mamá agora. La responsabilidad es mucho mayor para mí ahora. Yo no puedo jugar con eso. Yo no debo jugar con eso. Entonces, no sé. ¿Qué voy a hacer? Era muy difícil. Era muito difícil saber o que eu faria, porque eu estava perdida, totalmente perdida com as coisas que estava passando ali.
Eu não conseguia crer que isto havia acontecido. E foi assim que eu pedi que Johnny me levara onde minha mamá estava realmente entesada, que eu queria ver com meus próprios olhos se isso era verdade ou não. E quando fui ao cemitério, ali estava mamã. Realmente, seu nome completo. E realmente, todo nítido que minha mamã havia falecido. Não pode ser. Não pode ser. Mamá. Mamá, não pode ser. Como te ha sido, mami? Mami, não has ni podido conocer a tu nieto. Mamá, mami. Todo era muito tarde. E não havia mais que fazer. Solo me quedava llorar e cair em plantos de lágrimas por todo o que havíamos passado. E mais que todo, por tantas coisas que minha mamãe me havia ensinado. Sabes, quando pierdes, recém entiendes o quanto uma pessoa significa para ti. La pérdida, ela revela o quanto as pessoas são importantes para nós. Eu te diria, não esperes perder a nadie para poder valorá-la, para poder cuidá-la. Eu não aguentava esse dolor, não aguentava essa tristeza. Tinha um dolor muito grande. Eu não sabia o que fazer. Só podia chorar, chorar, cair em lágrimas. Mami. Mami! Eu não conseguia estar bem. E agora que meu filho necessitava de mim, eu necessitava seguir a vida. Por menos de uma maneira ou outra, eu tinha que seguir. Parar não era o momento. Desistir não era o momento. Não podia. Foi dessa maneira que eu decidi seguir minha vida. Solo que algo me encucava, me deixava apreensiva. Havia algo que não me deixava bem. Havia algo que não saía de minha cabeça. E esse algo era pensar em como minha mamá faleceu. Pero, como assim que minha mamá passou mal? Não, é que ela passou mal e tuvo convulsões. E segundo o médico, os remédios lhe han hecho mal a tu mamá. Pero antes comigo, nada de isso havia acontecido. Foi então que eu decidi ir ao hospital para poder averiguar, porque no laudo médico, por lo menos o laudo médico que havia ali, dizia que minha mamá havia falecido, não por causas naturais. Então, bueno, está bem, causas naturais, pero eu quero ir a hablar com o médico. Eu quero ir a hablar com o médico e que o médico me cuente que foi o que aconteceu com minha mamá. Quero saber que é o que o médico vai dizer. E foi assim que eu decidi ir ao hospital onde ele havia falecido. O médico que ele havia atendido se chamava Dr. Luiz. Dr. Luiz era um médico especialista clínico general que atendeu a minha mamá. E eu fui falar com ele. Dr. Luiz, foi você que atendeu a minha mamá? Ah, sim, fui eu el que atendeu a tua mamá. Tu mamá, ela tinha uma paralisação em sua lateral, em todo seu corpo, e perdeu a habla, não vê? Ela passou aqui no centro de clínica. E o que aconteceu?
¿Por qué mi mamá falleció? Bueno, tenemos las anotaciones, ¿no? Los laudos que fueron hechos. No, solo había un laudo. No, fueron más de un laudo que fue hecho por el fallecimiento. La verdad, tu mamá falleció porque ella no estaba tomando sus remedios, ¿no? ¿Cómo así no estaba tomando sus remedios? Mi mamá siempre tomó todos sus remedios. No, no, no. Segundo lo que hemos visto, es porque ella no ha tomado sus remedios que la situación de ella ha empeorado. Ya, y dos, su mamá estaba muy mal alimentada. Entonces, probablemente tu mamá no estaba comiendo. Segundo tu esposo, creo que tú no le has podido alimentar a tu mamá seguido, ¿no? Entonces ella pasó muy mal, no consiguió porque estaba muy desnutrida. Incluso agarró anemia. ¿Qué cosa? Yo no estaba sabiendo nada de esto. Es por eso. Y es ahí que las convulsiones vinieron por falta de los remedios. Esos remedios son caros, mas ellos son importantes justamente para tratar esas cosas. ¿Me entiende? Es justamente para tratar esas cosas. Es para eso que sirven esos remedios. Y tu mamá, ella no estaba siendo medicada. Me disculpa, mas ella no estaba siendo medicada como debería ser medicada. En ese momento mi mundo ha caído. ¿Cómo así? Mi mamá tomaba más de 6 remedios. Más de 6 remedios. Para el dolor, para su tratamiento de su cabecita, ¿sabes? Para las convulsiones, para los huesos, ¿sabes? Era muchos remedios que mi mamá tomaba. ¿Cómo así que ella no estaba? Johnny, yo cosí a la casa, totalmente enojada, molesta, incomodada, y fui a hablar con Johnny. Oye, ¿por qué mi mamá ha muerto? El médico ha dicho que por causa de las convulsiones, ella ha peorado más tarde o más temprano, amor. Eso tenía que acontecer. ¿Cuál tenía que acontecer, mentiroso? Ahorita estoy volviendo del hospital. Y el doctor ha dicho que mi mamá ha fallecido porque vos, Johnny, no les estabas dando los remedios a mi mamá. Y fue eso. Yo comencé a buscar los remedios. Y no había, o sea que Johnny, por no comprar los remedios, no le ha dado a mi mamá, ¿sabes? Totalmente para no comprar los remedios, él no le ha dado los remedios a mi mamá, para no comprar, él no le ha dado los remedios. No le ha dado los remedios. ¿Cómo así? ¿Cómo así? ¿Cómo es eso? ¿Qué es lo que está aconteciendo? Está cesada. Yo le daba remedio a tu mamá, sí. No le daba remedio cosa ninguna a mi mamá. Mentiroso. Segundo el doctor, parece que ni comida le estabas... ¿Le has cuidado a mi mamá o no le has cuidado a mi mamá? Yo le cuidaba a tu mamá, yo te prometo. Y fue ahí que la mamá de Johnny comenzó a meterse. ¿Por qué están gritando tan feo? La gente está escuchando. Si quieren gritar, tomen cuidado. Si quieren gritar, tomen cuidado. La gente está escuchando. La gente está escuchando. ¿Qué cosa? ¿Qué cosa? ¿Cómo así? Yo estoy en mi casa. Si yo quiero, yo grito. Si no quiero, yo no grito. ¿Por qué usted está mandando aquí? Si usted está incomodando los gritos, sálgase de mi casa. Si le está incomodando mis gritos, sálgase de mi casa ahora. No, cálmate. No, te está incomodando mis gritos.
Salga-se de aqui, assim de simples. Salga-se de minha casa. Te incomoda mis gritos? Salga-se de minha casa agora. Salga-se de minha casa agora. Eu não pensei que eras tão mal criada hoje. Como me vas a dizer assim? Como me vas a dizer assim? Muito mal criada eres. Como me vas a botar dessa maneira? Como me vas a botar dessa maneira? Eu não te aguento mais aqui. Eu não te suporto mais aqui. Sabes que? Eu não te suporto mais. Esta é minha casa. Alce suas coisas e salga-se de aqui. Foi nesse momento que Johnny me mirou. Oi, moderate, como está falando com minha mamãe? Não faltes o respeito, meu amor. Vos calhate. Vos calhate. E qual respeito has tenido por minha mamá? Al não dar-lhe de comer. Oi, senhorita. Nós lhe dávamos de comer a tua mamá. E eu mesmo lhe alimentava. Vos lhe esteve envenenar a minha mamá. Mi mamá ha muerto porque no estaba nutrida. Mi mamá ha muerto porque no le estaban dando sus remedios. Y porque este cabezón no ha comprado los remedios. Baja tu tono hoy. No hables así conmigo. Y nosotros, mami, vos no te vas a ir. ¿Qué te estás queriendo? Vos no te vas a ir. Sus hijos de mi mamá también tienen derecho en esta casa. Tu papá ha hecho sus buceras y ahora piensas que mi mamá se va a quedar así. ¿Qué cosa? Mi mamá tenía razón. Mi mamá tenía razón sobre vos. Eres un interesero, Johnny. La pelea comenzó en aquella casa. Johnny diciendo, no, yo no quiero que mi mamá se vaya. Yo diciendo, no, yo quiero que ella se vaya ahorita. La señora, viendo todo aquello, alzó sus cosas. Yo me voy. Yo me voy. Quédese tranquila, joven. Yo me voy. Y se salió de la casa. Quedamos apenas Johnny y yo en aquella casa, mirándonos la cara. Johnny y yo. Y mi hijo. Johnny. Johnny, sabes, eu não quero viver assim. Talvez seria melhor que nos separemos no mais. Vos podia seguir tu caminho e eu podia seguir meu caminho, Johnny. Que te parece? Nós não nos vamos levar bem e tu hijo. Él necesita de un papá, mas yo necesito de paz. Vos has matado a mi mamá. Yo nunca te voy a perdonar de esto, Johnny. Vos has matado a mi mamá. No, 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 estás mal. Yo he cuidado de tu mamá. Vos eres una ingrata. ¿Cuántas veces yo he pagado las cosas para tu mamá? Para, Johnny, no me eches en cara esas cosas. Aqui tenías uma casa onde não pagávamos alquiler. A tu mamá has traído por uma semana. Quanto tempo se ha quedado, Johnny? Quanto tempo se ha quedado aqui tu mamá? Di! E eu te pedi várias vezes que ela se vaya e vos nunca has querido. Eu não sou obrigada a suportar todo esto, Johnny. Eu não sou obrigada. Eu quero que, por favor, alces tus coisas. E eu quero que, por favor, te salgas de aqui, desta casa. Eu não quero ver mais tu cara. Eu não quero verte mais aqui, Johnny. Alça tus coisas e andate, por favor. E meu hijo, se eu me vou, eu vou levar a meu hijo, porque eu não vou deixar meu hijo com vos. Meu hijo se queda. Vos não vas a levar a mi hijo cosa ninguna. Vos que vas a poder sustentar, pues, a la guava. ¿Acaso vos trabajas? ¿Acaso vos trabajas? Sí, yo sé trabajar, sí. Y yo me viro. Yo voy a sustentar. Yo solo te he aguantado, Johnny. Porque yo tenía que cuidar de mi mamá.
porque mi mamá no tenía más nadie para que le cuide. Y yo he tenido que cuidar a mi mamá, ¿ya? Ahora yo quiero que vos salgas de esta casa ahorita. ¿Quieres que me salga? ¿Ya? Yo me voy a salir. Pero las máquinas, no te olvides que yo he traído máquinas aquí y yo voy a llevar. Llévate lo que quieras. Llévate lo que quieras. Solo salí de mi casa ahora. Yo no quiero más ver tu cara aquí, Johnny. Salí de mi casa ahora, maldito. Por tu culpa mi mamá ha muerto. Fue por tu culpa que mi mamá ha muerto. Me vas a pagar caro, ¿eh? Me vas a pagar caro. ¿Piensas que te puedes librar así de mí? ¿Piensas que te puedes librar así de mí? Vas a pagar caro. Johnny comenzó a salir de la casa y salió totalmente enojado y renegado. Fue así que yo sentí como si una libertad viniera sobre mi vida. Entonces, al día siguiente Johnny vendría a recoger las máquinas. Al día siguiente Johnny vendría a recoger las máquinas. Yo estaba en la casa. Yo no quería ver la cara de ese individuo. Yo no quería ver la cara de Johnny. Johnny se fue de la casa, mas todavía tenía la copia de la llave. Y fue ahí que yo cometí el gran deshonor. Aí que eu cometi o grande erro. Vou levar as máquinas. Levate todo o que quieres. Desde que não me apareças mais aqui. E vou levar a meu filho também. Não vas levar a tu filho coisa nenhuma. É meu filho e se queda comigo. Johnny começou a sacar as máquinas. Começou a sacar uma máquina, outra máquina. Todas as máquinas que eram de ele, ele começou a sacar. Só que aí eu observei que ele também estava sacando outras máquinas que tínhamos poucas, porque a maioria nós havíamos vendido. Pero algumas outras se haviam quedado e ele isso mais estava levando. Oi, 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 oi! Isso de aí não pode levar. Por que estás levando essa máquina? Para que estás levando essa máquina? Como que para quê? Esse aqui é o que tenho que levar, pois. Mio é, isto não é tuyo, Johnny. Não, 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 eu vou levar. E o que he trabalhado aqui? E o que me he esforçado aqui? Era tanta coisa que eu não consegui pensar em nada naquela hora. E eu comecei a dizer, pero eu em que vou trabalhar se tu não vais levar? Desde meu papai, desde minha mamá. Eram apenas essas duas máquinas. Era uma Ober e uma Zecta, que era de meu papá e de minha mamá. As únicas que haviam sobrado, porque as outras eu havia vendido. Johnny começou a dizer, não, eu vou levar. Vos me has dado prejuízo a mim. Eu tenho que sustentar a vos, a tu mamá, uma sonceira esta vida. E eu não vou levar nada. Queria levárselo as outras coisas também. Queria levárselo, por exemplo, a cama casal, ele também. Vou levar a cama casal porque isso eu he pagado. Essa cama casal eu vou levar, eu vou levar. Quer saber? Levátelo, quer levar? Levátelo, já, eu vou levar. Começou a levar as coisas. Começou a levar as coisas, sabes? Ele começou a levar as coisas. E agora? E agora? Eu me viro, mas eu não havia pensado. E a conta do banco? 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 E la cuenta del banco. Fue aí. Fue dessa maneira. Fue de essa maneira. Que quando eu fui a ver la cuenta bancária,
Não havia nada. Has escuchado el capítulo 8 de la historia Amor Perdido. No te olvides de escuchar el capítulo 9.